Essa arquibancada é bonita, essa arquibancada central aí nas folhas da bandeira. Vamos ver. Mas deixa ele autorizar aqui. Essa guerra é cansada, velho. Deixa eu entrar na pista pra tomar banho agora. Aí é, tá exausta. O engenheiro só lento, ó. Olha lá. Vai ver, tá cansado. Sabe o modo Maitin, velho? O modo Maitin é como se você começasse com HRT, velho. Que é isso? 100% de chuva! Aê! 100%, 100%. Corrida, galera. Corrida, fudeu. Isso é do Dudu, não precisa treinar na chuva, não, porque essa pista. Verdade. Ah, me lascou aqui. Aê! Grave a corrida, porque se der acidente aí eu quero assistir depois. Olha. Tô saindo pra pista, deixa eu sair pra cá, levar banho. Só cuidado com a música aí, galera. Ah, não tomei. Ah, que merda. Pera aí. Vou ser desclassificado. Vou achar o freio. É, alguém. Onde que tá o freio disso aqui, velho? Onde que é o freio do teclado? Alguém sabe? Padrão? Não. É o. Acertou. Boa sorte aí pra todo mundo na chuva. Ué, ô louco, é muito doido isso aí, velho. Um controle muito maluco. É não, o S não é. Ai, ai! S também não é. Ainda bem que só quebrou meu carro. Eu vou bater o carro na frente. Não é o WS não, pô. Não, eu vou quebrar o carro. Aí. Já? Já na varanda. Ah! Não, os caras já é suando já. Eu tô doido. Começar a narração só na corrida, então. Tá tranquilo. Tá tendo papo com os galegos. Qual o favorito aí, o Monteiro? A gente olhando o carro do Fábio, do Marcelo Kikitinho, esse é o favorito. É ruim, hein? Tô longe. Essa chuva aí que tá estranha. Mas vai chover mesmo? Nem olhei lá. 100% de fogo lá. Vai. Caraca, 100%. meu irmão. Essa pista na chuva é horrível. Pois é, ainda mais essas luvas aqui, ó. Tem que ser ninja pra andar aqui na chuva. Vamos ficar de olho, o Gerson e o Leon. Eles estão se encontrando aí na pista. Vamos acompanhar, eu aposto que vai fazer a melhor volta. Vai lá. Tem que ver se vai ser de primeira. É, mas esse carro aí é muito superior. Em todos os sentidos. E o cara tá treinado também. Vamos ver se o Cleocon vai largar de duro dessa vez. Então, essa é a questão. Você viu quanto bateu os carros aí, o Monteiro? 350? É bruto demais. Do lado que é só abaixo de 360. Ah, eu. É, mas eu coloquei 2 pontos a mais que o meu no campeonato. O carro vai ter 5 km mais de reta, 2 segundos em curva. É aquele que eu te passei lá pro 19? Entendeu? Nossa, Sauber inteligente, ó. Tempo ideal aí? Sei lá, um 25, sei lá, 6. Vamos ver. Não lembro. Caixão, ó. Olha o cabaré, já tá dando cabaré ali.
Já tem uma rede ali sem bico, minha impressão. É, eu vi os bico, o bico pra, jogado no... Vamos ficar de olho no Leão e no Gerson, porque é perigoso. Ixi, Mario, olha a Lopa ali, ó. Não, eu saí pra poder deixar passar. Olha, olha, olha. É o Gerson mesmo, sem bico. É o Gerson, ele tá se confiando com alguém. Esse aí não adotou nem o bico régua, esse aí adotou zero bico. É o bico do papagaio. Quem que é Prime? É o Optimus. É o rapaz aí, o triante aí. Ele tá de Ferrari, ó. Tem obrigação de conseguir um P5 pelo menos, hein? Senão já tá fora da liga. Ah, é? Que ameaça! O bicho tá sem pressão. Sem pressão demais, mano. Sai da frente. Ai, ai. Olha, essa curva é o perigo. Fica quieto, deixa os caras brincar aí. Cleuton fez um 27.9. Nossa! É, tá de macio. Tá. O macio é o amarelo, né? Exatamente. Ah, tá. Eu coloquei setup de chuva. A melhor coisa que fizeram foi a criar, no caso, né? Colocar esse negócio aqui. Acabar com esse negócio aqui no grupo com o macio. Tô sacrificando a... Muito melhor. A qualificação, mas a corrida... Caraca, tá em sétimo agora, mano. Eu vou ter ideal aí, eu acho que é um 26.700 alguma coisa, sei lá. Pode, eu não lembro quanto que eu fiz, não. É, não. Essa sidebox é muito perigosa. Já se não bate... o Cleo não bateu no céu. Vai não. Vai. Vai. Aquela vai. Saída ali ele ganhou com tempo, ele não perdeu tempo não. Essa curva aí que é importante, ó. É, não tá. Uma curva é antes, a penúltima curva é 5 e 7. Olha, ó. 27.1. Cadê ele? Ele errou ainda. Ele errou o segundo setor. É. Tem uma Red Bull sem tempo. Opa, tá dialogando ali. Eu quero ver aquele diálogo ali. Peraí. Olha lá o diálogo ali, ó. Tá dialogando com. Tá dialogando. Muito bom. Ó o favorito aí. Último Glock. Pissardo. General. Cada tá em quarto. Vocês vão andar bem, velho. Um piloto. Vai melhorar o general, hein. Olha um 31 pontos. O general tá com um Lotus. O general tá de Force India. É, Force India. Essa pista pra Force India é um. É. Ê, Vitor Kubica, segura, meu Deus do céu. T7, o Dominus é ótimo pra essa pista aí. De que gadelha? Passando no espanto jogando, hein? Essa curva aí, se você não comer gama, não vem a volta. Bora, Digão, bora, Digão. Pega esse tempo aí. Tá fazendo
Estoura o rosto, estoura o rosto, é horrível, velho. É, o chassi é ruim. Eu quero ver treta, mano. Tá muito tranquilo esse treino aí. Quero ver como é que ficou sem rio. Ah. Bom, Michael Phelps na pista molhada, quero ver, viu? Esse Michael Phelps. Faltam 5 minutos. Vai sair nadando. Eu vou falar que eu tenho 3 pilotos aí que eu sei que são bons na chuva. Eu vou falar quem são. Sou eu. Eu só vou colocar em cima pro Monteiro ver. Peraí, ó. Eu sei que é bom na chuva aqui. Esse. Calma aí, ó. Esse aqui, ó. E esse aqui. É, esses 3, ó. E esse aqui também é bom. Olha o Dudu botando tempo no Gerson, ó. Gerson de Red Bull. Botando tempo no Prime, no Shark. Tô conseguindo. Certo, uma volta. Red vai fechar a primeira volta dele. A temperatura dos pneus perfeita no momento. Acertando uma volta, velho. Ricardo com 14. Pô, do Gerson. Não, o Gerson tá P3, ó. Olha lá, olha lá. O general desistiu da sessão já. Deixa a volta que ele teve. Olha essa briga aqui, mano. Olha a diferença. 30.1, 30.3, 30.4, 30.4. 9.8, aí aqui tem um abismo. Eu acho que aí ele vai embora. Olha, Digão, olha que o Gadeira tá perto, hein? É o tempo aí. Ah, não vai dar. Esses 3 aqui. Aí tem mais esses 5 aqui. Não, 6, ó. É, são 6 carros, velho. Aí tem esses aqui, ó. Mais 3. Mais 2. Vamos botar na minha cara. Tava lá em Dudu. Starra, Daybed. Timon Glock, Shark. Ninguém vai ficar sozinho nessa pista aí, ó. Tá vendo? Colocar os bots é bom porque ninguém vai ficar sozinho. É porque, tipo assim, se o cara ficar lá em último, acontece algum problema, os bots não são tão rápidos, dá pra alcançar. Aí vai o cara numa disputa. É, né, o cara fica sozinho, perde a graça. O cara tem um objetivo que ele sabe que dá, é outra coisa. Tem que o... ficar de olho no último bloco aí na chuva, no lenda. Caixa de surpresa. É o máximo que eu tirei aqui. Tá bom, Marcelo. Tá ao mesmo tempo do Juliano. Boa, foi sufoco. Olha a diferença de tempo ali, ó. Ele colocou um pedaço de madeira na frente do carro pra ganhar ali, ó. Valeu aí quem tirou o carro da frente aquela hora lá, foi muito bom. Ajudou muito. Olha a diferença do Juliano até o general, ó. Que horas que foi que tiraram o carro? Eu fui vendo os miolos aqui no miolo, no setor 3. 8h49. Foi 8h49. Setor 3. Um minuto pela frente. Bom, pra Salit brabo, né, velho? Se a volta não tivesse saído, viu o carro, velho? Foi no setor 3 lá. Aí, foi a conta, velho. O cara tirou na hora certa, ele botou lá pra fora o carro. Você viu o carro que foi? Eu não sei se foi uma Ferrari. Tem 2 pontos pra usar o Kers nessa pista, maldito. Bora. Aí agora vai.
Ele viu. Aí que pousa a queda. Aí na curva 2. Ela sai antes do retão. Mas eu não acertei nenhuma volta, velho. Não acertei nada. Eu também não. Agora saiu. E você tem uma ideia, esse sexto tempo que eu fiz aí, ó, naquela retona lá, do meio pra frente eu fui na grama. Aí, ó, aí. Você tem uma ideia. Do meio da reta pra frente. Peguei a grama e o carro só pulando. Pum, pum, pum. Eu falei, ah, não tem como não, agora vai essa. Cara. Acabou! A gente fechando volta. É. Aí, ó. É, não foi o ideal, mas... Caraca, 3 segundos, né? Pra porra. Ganhar aí. É, aí tinha que ter comido um pouco de grama ali. Vocês vão ver no replay o que, que eu comi de grama lá. Ainda saiu esse tempo aí. Mas se tinha essa curva aí, Monteiro. Essa curva é o detalhe. Pra ganhar tempo. Você acerta a curva, você sai de bem baixo aí, velho. Passa de bem baixo. Pega as 4 rodas em cima da zebra. Williams, Mercedes, Williams, ó. É sempre quando tiver uma oportunidade, abre a asa, porque garante uns milésimos. Quero ver hoje na primeira curva. É, não, galera não. Se quebrando. Principalmente se iniciar com chuva, então. Aquele jeitão lá. As chuvas são outras. É o quê? Mas só com chuva essa corrida. Possivelmente. A corrida toda com chuva. Resta saber se vai ser intermediário ou azul. Não, 100% de chuva não quer dizer que é corrida toda de chuva, talvez, né? Pode ser também que não, vai vir, vai ter chuva. A certeza é que vai ter a chuva. Uma corrida aí teve que tava 100% de chuva e a chuva começou pra lá da metade. Ah, então, é. Da transmissão. É isso aí mesmo. Ali é a certeza que vai chover. Qualquer momento. Vambora. É agora. Boa sorte a todos aí. Boa sorte. Torcer pra ninguém cair aí, ninguém quebrar motor. Senão vai perder a diversão. Olha lá, a chuva. Eita, moleque. É, e agora, que pneu largar? É intermediário. Ah, aqui, né? Mas vai que a chuva piora de uma hora pra outra, né? Se fosse vocês, eu botava o azul logo aí, pra garantir. É ligeiro, né? Não dá uma olhada pra azul não, vai escapar muito o pneu, vai arrepiar o pneu todo. Eu vou dar uma de Verstappen, vou arriscar aqui. É, foi largada. Ixi, setup de seco. Caraca, que merda. Vamos entrar na pista em breve. Fique preparado. É, setup de seco só vai ajudar na reta, né? Curva não. Dá pra mudar a asa, pô. Mudei a asa dianteira. Tava 3 pra 5. É, a asa pode. Eu coloquei foi agressivo, porque aí o carro fica menos pesado também. Aí você não desgasta tanto o carro, equipamento. Pneu, combustível. Combustível é pra gastar mesmo. Maravilha, tem muito. Ô, gente, segura, gente.
Olha só, velho. Punição, tá louco? Drive thru, tá brincando, quem que eu bati? É complicado, essa chuva é foda. Já perde muito tempo. Vambora, isso mesmo. Eu acho que isso aqui é pneu chuva de extrema já, velho. Não. Eu não sei não, viu? Não deu driftão já logo de cara. Quase que eu rodo o Dr. Monteiro. O carro de trás recebeu um drive-thru, então não se arrisque se ele tentar te ultrapassar. É, o Marcelo tava certo, era pneu azul. Certo, DRS desativado por causa dos pneus. Você vai ver na próxima volta. Não, ali eu tava jogando, viu? Ali era verde, tá, galera? Por enquanto é esse aqui mesmo. Remediário. Eu tava jogando mesmo, tava de sacanagem. Vocês colocarem e eu me dar bem, entendeu? Isso não, gente. Não. Não põe não, senão o culpado é o Digão, não, que ele tá falando aí. Depois daquela que o Digão falou, não, vai de Marúcia. Ah, beleza. Nunca mais. Vai ter choro. Olha o ZHD.
Sai, Kovalainen. Sai, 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 sai. O Kupka tá andando muito aqui, velho. Segura, Fúbica! Quase, velho! E o Firmino botando pressão aqui. A pressão tá grande aqui do Firmino, velho. Caraca! A Ferrari aqui dispara, velho.
Na reta aqui é complicado. Espalhou. Espalhou o Kubica. A temperatura dos pneus está ótima. As condições da pista são perfeitas para eles.
Eita porra, arrancando tudo aí, Firmino. Tostoco. Agora vamos fezou, agora ele vai vir com tudo. Tá arrancando até os tocos lá. É o celular, é o celular. Não é meu, mas é o celular. Olha um minutinho que já faço aí, tô acabando aqui. O meu tocou, velho. Caramba, velho. Pior que eu não posso parar aqui agora. Eu só apertei um botão lá e pronto. Caraca. Eita. Tô terminando aqui, já passa o jogo aí. 9,5. Vai dar tempo, vai dar tempo. É, nos 25 eu passo. É ninja, meu. Atendendo telefone e correndo. Tá doido. Vou fazer já, 2 minutinhos, faça aí. Pode desligar que já vou fazer já, 2 minutinhos. Terminando de atualizar o sistema aqui. Ô, Mickey.
Dá um minutinho, eu passo pra você. Tá terminando o sistema de atualizar aqui. Falou. Ô, Miguel. Vale tudo. Caralho. Quem tá atrás de mim aqui? Sou eu. Na retona? É. Sou eu. Você já cai pra direita aí. Tá ótimo. Sexto lugar? Caralho. Separou? Hã? Separou? Não, só reduzi antes. Mas você parou nos boxes? Parei. Eu não. E não vai dar B.O.? Não. Ah, se eu soubesse eu não tinha parado. Só com risco é grande. Se eu soubesse eu não tinha parado. Olha lá a Ferrari aí no muro aí, o risco é grande aí, ó. Não sei se ela parou, mas... Tô na tua volta, Marcelo. Pode vir. Só um saco que parou. Só é... Não, mas eu vi outros carros entrando no box. Não precisa parar quando tá chovendo. Sabia. É só pneu gasto que para. Meu pneu tá só o bagaço também. É, por isso que eu tô na tua bota. É. Só o bagaço, pneu, velho. Fiz uma corrida até boa. Bom, rodei o Firmino sem querer. Cadê o Firmino? Caramba. Firmino tá aí? O que aconteceu? O Dudu deixa ele. Putz. O Firmino não deixa ele passar. O Kubica tá rodando na última curva. Na penúltima curva. Rodou de novo. Boa, Digão. Foi boa a briga, hein? Eu tava em nono, mano. Eu rodei quatro vezes. Eu nem briguei. Eu nem briguei pra posição ali porque eu não tenho carro pra esse nome. Aí só vai, mas foi legal. Eu tava em nono. Eu tava brigando com o general. Aí eu rodei 4 vezes. O Kubica tá rodando a penúltima curva, tava em 7, agora caiu pra 15º. É, rapaz. E até levar o TF4 no jogo, ó. Eu. Cadê o final? Deu um rolo, velho. Aquela largada foi foda ali, velho. Primeira volta lá, alguém trabalha com você, hein? Foi boa, foi boa. Como é que tá, meus amigos? Você viu lá a primeira... Você... Não sei se você encostou em mim, eu rodei. Não. Eu vi seu. Teve uma vez que você saiu pra fora, eu passei você. E depois eu rodei. E você passou, eu rodei mais 3 vezes. Rapaz, corridinha. Que corrida, meus amigos. Ô, desculpa, Firmino. Carreiras são carreiras. Eu derrubei a minha.